Oi pessoal, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal, né? Como vocês podem ver, comecei o dia já lavando louça, né? Aí eu sequei o meu cabelo, como vocês podem ver. Fiz meu café da manhã. E agora, gente, já é quase 2 horas da tarde. E a minha casa tá precisando dar manutenção, porque não dá pra passar o final de semana com a casa suja, né? Então agora eu quero dar uma limpeza na minha casa, passar um mop mais assim, sabe? Eu vou ver se eu lavo o banheiro, né? Porque... Ai, preguiça. Que preguiça, gente do céu. Vocês viram que de manhã eu tava de blusa, porque aqui tá fazendo frio de manhã, calor à tarde e frio à noite, tá? Assim. Mas... é isso, gente. Não sei se eu vou colocar roupa pra lavar também. Então, vamos acompanhar essa minha tarde aí, nessa organização. Minha casa até que tá bem, assim, organizada, sabe? O que mais é... Vou passar uma vassoura, né? Porque eu aprendi a usar mop agora. Porque antes eu não sabia usar mop, tá? Sabe o que que eu fazia? O chão tava tudo sujo, eu passava o mop. E depois, pra limpar aquele refil... Gente, não limpava, não consegui limpar. Até agora, ele ainda não tá 100% limpo. Aí agora eu aprendi a passar mop, né? Que você tem que passar uma vassoura na casa, né? Pra tirar a poeira em si, cabelo, esse cisco. E depois você só vai com pano pra, né? Só vai com mop pra, né? Enfim. Se você não é inscrito, já se inscreve, já deixa aquele super like, ativa o sininho pra não perder nenhum conteúdo. Então vamos lá. Acompanhar aí essa saga. Tá bom? Vamos lá, pessoal. Thank you.
Tá bem. Ai, tô passando esse cheirinho aqui. Não sei se eu mostrei ele no vídeo pra vocês, mas ele é muito gostoso. Comprei no mercado mesmo. Nossa, ele é muito bom. E tem de outros aromas também. Esse é de lavanda. Mas tem um outro também que é muito bom. O banheiro não lavei. Só fiz uma manutenção. Amanhã eu lavo. Aí, eu jogo assim nos tapetes, ó. Ficou um cisco aqui. Eu jogo no tapete assim, ó. E fixa bem o cheiro dele, é muito bom. Nas cortinas. E é isso. Então, meninas, eu nem gravei pra vocês, mas a gente acabou de chegar da festa junina que tava tendo aqui na minha cidade, sabe? A gente chegou agora e agora eu vou dormir, né? Vou finalizar esse vídeo aqui com vocês e vou dormir. Mas antes o Renan vai enfaixar meu punho, né? Por quê? A minha munheca abriu. A gente acha que abriu, né? Mas tudo indica que sim, que a minha munheca abriu. Agora o Renan vai enfaixar pra mim dormir com ela meio que imobilizada, pra ver se a minha amanhece melhor. Às vezes é movimento repetitivo de pegar. Eu acho que é de fazer unha. Eu seguro muito forte assim, ó. Ó, até de fazer assim dói. Esse movimento de segurar o dedo da pessoal, né? Das meninas. Então, aí ele vai enfaixar agora, eu vou mostrar pra vocês, tá? Tava passando a pomada, essa pomada faz pegar fogo, gente do céu. Aí. E, gente, ficou assim, ó. Agora eu vou dormir, né? Ficou bem mobilizado. Ficou melhor do que a tala que eu tava usando. Gente, acordei sem. Porque eu não sei o que aconteceu. Se ficou muito apertado de madrugada. Doeu demais a minha mão, muito mesmo. E esse dedo meu aqui ficou dormente. Foi coisa assim, de eu acordar com dor, sabe? Então eu acabei tirando, senão não ia conseguir dormir. Mas enfim, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar. Se você não for inscrito, se inscreve. Já deixa aquele super like que ajuda muito o canal, tá bom? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Eu tô com sono, gente. Releva.